medo de contágio de Covid, porque pertencemos ao mesmo agregado familiar. Boa tarde a todos. Estamos muito, muito felizes pela atribuição deste prémio à Fábrica de Histórias. Queremos começar por agradecer ao Plano Nacional de Leitura 2027 e a toda a equipa que o integra. Desde sempre, e para os mais variados projetos que temos vindo a desenvolver em prol da leitura da escrita e dos livros, sempre contamos com o vosso carinho e com as vossas palavras de coragem, que ao longo destes anos tantas vezes têm sido um incentivo para continuarmos o nosso caminho. Obrigada, doutora Teresa Calçada, comissária do PNL 2027. Bem-ajam todos. Agradecemos igualmente ao júri do Prémio Ler Mais, às personalidades que o compõem e que aqui se faz representar pela sua presidente, doutora Isabel Alçada. Muito obrigada. Ao BPI e à Fundação La Caixa, aqui presentes pela representante do Dr. Sérgio Santos Silva, que eu peço desculpa, mas não fixei o nome, patrocinadores deste prémio e prestar-lhes também um tributo à atenção, dedicação e apoio que consagram às questões sociais, à ciência, à educação e à cultura. Muito obrigada.